tomar café. Vamos tomar café. Vamos tomar café pra gente trabalhar. Vamos tomar café. Pensando que isso aqui é o peito da tua mãe, minha mãe não. Isso, cocá. Toma rapidinho que eu tenho que trabalhar. Cucada. Pra gente comer, a gente tem que trabalhar. Vai caçar uma sombrinha para a gente fazer nosso lanchinho. Calma, cocada. Vamos fazer nosso lanchinho. Fome, cocada. Meu, cocada. Tu já mamou, cocada. E agora você ainda quer comer meu lanchinho? Quer cafezinho também, quer? Deixa eu esfriar o café. Você, cocada, é meu único amiguinho que eu tenho.
Você é o filhotinho do papai. Eu não sou cabrito não, mas você é... é o meu burrico de papai. Come, burrico, come. Pra ficar grande e forte. Parece que você não comeu, cocão. Ah, tu prefere comer capim do que comer meu pãozinho? Aqui, meu xodozinho. Ai, meu pati batiço, que quem é você? Deixa de ser frouxo, cara. Eu era o coronel José Oliveira da Silva. Eu fui o homem mais rico aqui e mais poderoso dessa região. Você era? Você foi? Então você é uma assombração? Deixe de ser frouxo, rapaz, que eu preciso de você. Não precisa de mim nada. Eu lá quero coisa com assombração. Que cabrinha frouxo. Assombração não, não. Eu tenho um negócio bom pra mim e pra tu, rapaz. E eu não quero nada com assombração não, quero.
João? Ô, João, João. João. Cocada. Opa, João, João. Que foi, só, João? Foi isso, seu Inácio. Essas ferramentas são suas? Você estava trabalhando ali, é sua essas ferramentas? É minha mesmo, Inácio. Você já ouviu falar no tal de Coronel Oliveira da Silva? Não é José Oliveira da Silva, não. Ah, pois pronto. Você já ouviu falar? Já sim, rapaz. Já sim, eu já ouvi falar do cara. Ele era um cara muito rico, mas descontrolou-se demais. Perdeu a mulher, perdeu os filhos. Aí pegou a riqueza dele, vendeu os troços que tinha tudo e comprou ouro e enterrou. Aí ninguém sabe não, isso é conversa, né? O povo disse que ele enterrou esse ouro, mas ninguém sabe onde foi, não. Ô, gente... Então é verdade essa botija existe. E o senhor sabe onde é que está essa botija para nós ir lá, pegar ela para nós? Sei, sei sim. Cuidado às tentações. Cuidado às tentações. Cuidado às tentações. Não, não sei não. Você sabe ou não sabe? Porque se você souber, nós dividimos no meio. Não sei não. Não, rapaz, deixa de ser mole, rapaz, diga. Eu já disse que eu não sei não. Caba mole. E me dê minhas ferramentas pra cá. Que caba mais mole, rapaz. Como é que eu vou fazer para achar essas peças à pista? Aonde está enterrada essa botija? Já sei por onde começar. Thank you.
Uma casa velha? Ah, essas coisas sempre são guardadas em casa velha. Moça! Ô, moça! Oi. Moça, você tá fazendo o que aí sozinha? A mesma coisa que você. É? Mas como assim? O que é que um senhorzinho, assim como você, está fazendo por um lugar desses? Eu estou procurando meu cocada, moça. Cocada? Por aqui não tem cocada. Não, moça. Cocada é meu bichinho de estimação, o meu borreguinho, sabe? Ah, eu entendi. Mas eu não estou aqui para isso, não. Eu estou aqui para outras coisas. Mas... E você tá aqui pra quê, então? Digamos que eu sou uma amiga que posso te ajudar. Como assim? Me ajudar em quê? Você vai ajudar a encontrar o meu cocada? Não, a encontrar a botija que você está procurando. Nossa, moça, você é tão linda. Não tem medo de ficar num lugar desse, não. Outra assombração! Não! Não! Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu!
Mas rapaz, tu é medrosinho que só, né? Você também só aparece fazendo medo, assombração. Meu cocada, vamos, me devolve meu cocada. Seu cocada, você só vai ter ele de novo quando você achar a botija. Além de rico, você vai ter ele de novo. E como é que eu vou achar essa botija? É só você seguir as dicas que eu lhe dei, você não lembra não? Mesmo achando essa botija, como é que eu vou cavar? Se a ferramenta que eu tinha, eu deixei lá com outro fantasma. E eu não vou voltar lá não, não vou voltar não. Eu vou te ajudar. Ai, você vai me matar? Você é um bicho mole. Deixa de besteira. E aí não chegou a tua hora não. Ó, isso aqui era minha peixeira. Tu chega lá e corta o cordão, que vai desencantar a botija. Minha cocada, onde é que tá você, meu cocada? Meu cocada, que maldade. Mas não tem nada não, meu cocada. Eu vou achar essa botija e vou lhe encontrar. Vou lhe encontrar, meu cocada. Oxente, Janjão, você por aqui numa hora dessa, no pingo da meia-dia? Você tá disposto mesmo a me ajudar? Depende em quê? Você tá com um carro na frente da porta, tá com tempo agora ou vai sair? Janjão, eu tava indo em livramento, mas é o quê mesmo? Eu divido com você a botija se você me ajudar a pegar. Botija? Você falou que não sabia de nada. Calma, seu Inácio, calma. Afasta esse negócio pra lá, seu Inácio. Desculpa aí, Janjão, desculpa aí. Explica esse negócio aí pra nós, que nós vai agora. Eu te explico no caminho. Vambora, vambora que eu quero pegar meu cocada. Que conversa é essa, rapaz? Que conversa é essa? É pra ir buscar a botija ou buscar a cocada? É a botija. Mas esse coronel, quando ele apareceu pra mim, ele fez meu cocada sumir. E disse que só me devolvia o cocada se eu achasse a botija. Ah, tá certo. Nós vamos achar é hoje. Então entra no carro que eu vou pegar a chave. Não, seu Inácio. Como é que a gente vai entrar no mato com o carro, seu Inácio? Não, João, deixa de história. Entra no carro que eu vou pegar a enxada e a chave do carro pra nós ir lá. Janjão, você não pode ir com alguém, você tem que ir sozinho. Oxe, que eu vou só nada, o cão é que vai sozinho.
Qual de vocês dois foi perturbar ele? E eu não, viu, painha? Ah, José, eu só quis me divertir um pouco. Aí tu sabe que a gente não pode fazer isso, né? Ah, eu só quis me divertir um pouco. Inclusive, eu vou me divertir mais um pouco agora. Não! Poxa, rapaz, mas nem aqui Cecília foi mesmo, rapaz. E eu vou também, viu, pai? Não, não vá não. Ah, rapaz, mas que salva desobedientezinha, rapaz. Eu não vejo a hora desse Janjão achar essa bendita botija pra eu poder descansar. Ô, João, não é naquela casa velha ali não, João. Não, não, nada disso, nada de casa. É no caminhinho, tem uma cerca. Não é naquela cerca lá, João. Não, não, mas não é na cerca não, no mato, no caminho. Bora, João. Então, rapaz, aqui. É mais ou menos aqui, ó. É nessa cerca aí, ó. Então vamos passar, João. Bora, João, bora. Vamos passar pra nós achar essa botija. Acha um lobo, João, bora. Vamos embora, João. Vamos ver se nós achamos. Cordão, como eu vi na visão do fantasma. Bora, João, bora. Espírito, ali. Cadê, João? Eita, rapaz, agora que eu lembrei, o espírito me disse que quando eu encontrasse um cordão azul, olhe lá ele. Bem, João. Mas ele me deu uma faca e disse que eu tinha que cortar o cordão azul com essa faca. Então corta logo, João. E aí, a botija ia desencantar. Então corte logo, João. Vamos cortar. Mãe, vamos errar a botija da gente. Não, se a gente não deixar. Você matou meu amigo! Corta o cordão, Janjão! Corta o cordão, Janjão!
se você conseguir passar por mim. E eu não passo uma penada. Me dá força pra limpar de cisto. Tá vendo? Não adiantou nada ele ter achado. É, mas pelo menos desencantou a gente. Saudade de você, meu bichinho. Oh, meu contada. Que saudade. O ouro, Janjão. Ouro todinho pra você, porque eu já tenho meu cocada, meu cocadinha. Mas Janjão. O que foi? Tu perguntaste se podia vir duas pessoas. Ele disse que era pra eu vir sozinho, mas eu vinha só que nada, só. Mas Janjão, só tinha Caivão, Janjão. Vem, Janjão, só tinha Caivão. Janjão, só tem Caivão, Janjão. Agora tu vinha pra ir pra casa só. Mas não de faz. Pés. Mas não faz isso comigo não, Inácio. Mas Janjão, é pra não ter perguntado a ele. Senão o ouro vira Caivão, vira casca de ovo, só vira coisa que não fecha. Até medo vira, Janjão. Não faz isso comigo não, Inácio. Oi, Inácio. Não deixa só não, Inácio. De pé não, Inácio. Eu tô cheio de bicho de pé, Inácio. Tá doendo meu pé, Inácio. Não me deixa não.